galera, beleza? Tudo bem com vocês? Estamos nós por cá mais uma vez, galera. Bem sumido aí, até tem uns vídeos que eu... Umas viajadas que a gente fez, tem uns vídeos pra terminar de editar aqui. Tá bem corrido, não tô fazendo muito. Falta de tempo mesmo, tem que subir uns vídeos aqui. Hoje nós estamos andando aqui agora na Marginal Tietê. A gente veio pra São Paulo aqui fazer o carreto. Mas para mostrar para vocês aqui o nosso serviço de hoje, a nossa viajada, né? Viajada curta. Mostrando para vocês aqui. Deixa eu virar a câmera aqui, a gente está passando aqui na Marginal agora. Vamos aqui na Lapa, pegamos em Jacareí. Vamos deixar aqui em São Paulo e retornar para Jacareí. Hoje a gente está na Master. Estamos na Master hoje rodando aqui. O carreto é pequeno, mas é... não dava para vir na Montana. Combinamos com o cliente lá, acertamos o valor. O marginal é sempre isso. O lado de lá tá agarrado, o lado de cá até que tá andando mais ou menos. E desse modelo, né? São Paulo é isso. Ontem nós estivemos no Rio de Janeiro. Vou terminar de editar o vídeo para subir para vocês aí. E hoje nós estamos aqui, São Paulo. A gente tem feito bastante mudancinha, que é o que eu mais gosto de fazer, né? Apesar de estar gravando bem pouco devido às correrias. Aí hoje, na verdade, não é uma mudança, hoje é um carreto só. Vou mostrar para vocês o que a gente está fazendo. Praticamente o baú vazio, super leve. Bem tranquilo de fazer. E aí, a Masterzinha, o sol tá pegando de frente, não tá dando pra filmar muito bem ali. Mas a guerreira tá aqui, ó. Graças a Deus, carrinho rodando bastante. Troquei correias e... óleo, filtros, semana passada. Troquei os pneus, não tem muito tempo, né? Como não roda muito também assim pra longe, muita viajada. Os quatro pneus tá novo ainda. Parte mecânica também. Fazendo as manutenção preventiva, né? Manutenção básica para evitar problema. Aí galera, esse foi o material que eu trouxe, ó. Só esses portões aqui, ó. Ele é de tela, material bem leve. E esses perfis aqui, ó. Só isso que vem no baú. É isso aí galera, o carrão já tá descarregado. Caixote vazio. Bora. Sentido QTH. Você depois... Deixando aqui agora a Vila Matilde, São Paulo. Vire à direita na rua Fortunato Ferraz e depois vire à direita na avenida Embaixador Macedo Soares. Pode virar à direita aqui? Não entendi nada se você podia virar. Claro que podia, né? Ali agora que eu não posso, não podia virar aí? Em 150 metros. Pra lá é sentido. Pois é, eu vi os carros saindo ali nas ruas, não confundiu. Confundiram. Isso que é, isso nunca acontece com você. Então, você sempre sabe onde anda. Você sempre fala que se não tem placa, aqui pode. Se não tem placa. Não, mas como tava saindo os dois carros lá, nas duas faixas, eu falei, ué, mas. Tá vendo? Era bem.
seguindo aqui, vamos acessar ali a marginal. Partiu casa, né? Me confundi ali na hora de sair. O GPS mandou entrar à esquerda, mas aí tinha dois carros saindo, como se tivesse saindo na contramão, né? Aí eu fiquei na dúvida. Eu vi os carros saindo e me confundiu. Aí eu puxei uma boca pra frente pro quarto de vidro. Deu tudo certo. Dá medo, né? Dá medo de entrar na contramão e fazer merda e tomar umas buzinadas. É, não é fácil não. É isso, galera. Estamos acelerando aqui, ó. Acelerando aqui, por enquanto tá tranquilo, tá andando. Mas, né, mais pra frente ali provavelmente vai estar tudo parado. Na hora que a gente tava indo, aí no sentido contrário, né? No sentido contrário tava agarrado o trânsito. Mas vamos indo aqui. Esse serviço aqui nem estava agendado. Eu costumo trabalhar com agendamento, né? Eu gosto de trabalhar com agendamento, porque eu já sei o que eu vou fazer nos próximos dias, né? No próximo dia, na próxima semana, já vou agendando o serviço, né? E esse aqui eu nem estava esperando, né? Nem contava que ia fazer esse serviço hoje. Aí o telefone tocou, aí o rapaz estava precisando de levar esse material para São Paulo. Aí como ele estava com pressa, tinha que fazer hoje, aí eu falava para ele, ah, posso ser para você amanhã, depois, né? Mas ele estava com pressa, aí passei o orçamento, aí ele perguntou se dava para carregar na mesma hora, né? Falei, ah, dá, e daí eu pedi para ele um prazo ali da meia hora, né, que eu pegar o caminhão até lá. Aí depois já de combinado, ele chorou um descontinho ali. Aí acabei acertando com ele, né? Pra ele pagar uma parte no Pix e uma parte no cartão de crédito. Aí foi feito dessa forma. Ele concordou com o valor que eu passei. A carreguei, entreguei pra ele. Graças a Deus tudo certo. Provavelmente aí vai ser um futuro cliente. Um cliente pra nós estar atendendo. É uma empresa, né? Fazer mais serviços pra ele aí. Você que tá precisando. É, galera, desse modelo, ó. Desse jeito, ó. O dia você tá vendo muito verde. Muitas paisagens bonitas, muita estrada, muito verde. Lugares diferentes. E outro dia tá assim, ó. Agarrado. Isso que aqui é o lugar do dinheiro, né? E aqui onde tá o dinheiro, nós vem pra cá. Aí desse jeito, ó. Tudo garrado. Desse jeito. Tudo garrado. Mas tá bom, né? Tá bom. Gostoso mesmo é quando a gente vai pro interiorzão, né? Chão caipira, né? Estradão, é gostoso demais. Mas aqui tá bom. Na ida tava tranquilo, né? Nós passamos do lado de lá. Do lado de lá até que tá andando. A gente descarregou o carrão, agora nós temos que pegar um pouquinho do trânsito aqui. Tudo agarrado. É, galera, graças a Deus chegamos em casa. Como vocês viram aí, né? São Paulo é desse jeito, né? Não é muito longe. Dá uma média aí de 90 km, 95 km mais ou menos. Na ida tava tranquilo, né? A marginal tava bem tranquila pelo horário que a gente foi. Agora na hora de voltar, pegamos trânsito, tava tudo agarrado. Normal, né? São Paulo é desse jeito mesmo. Aí nós saímos de lá, acho que era umas 5h20 mais ou menos. Aí chegamos aqui, era 19h30 mais ou menos, foi a hora que a gente parou. Mas tá bom, graças a Deus foi tudo bem. Foi um serviço rápido, né? Foi só um carreto, bem rápido, sem ajudante, né? O pessoal mesmo carregou. Então é isso, galera. Vou ficar por aqui então. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um forte abraço a todos vocês. Fiquem todos com Deus e até a próxima.